Você voltou? Que bom. Então pode nos ajudar. Qual o problema? Eu tenho guerreiros espalhados por todo o vale. Na noite passada, dois dos meus guerreiros mais corajosos foram capturados e eu tenho motivos para acreditar que eles ainda estejam vivos. Havia mais um com eles que escapou e me disse que os outros foram levados para baixo da estação de trem. Ele os viu sendo colocados em jaulas antes de conseguir escapar. Eu tenho mais uma dezena de guerreiros no vale e preciso ficar aqui para coordená-los. Mas você? Eu vi do que você é capaz. E eu preciso pedir a sua ajuda. Sim, sim, é claro. Obrigado. Eles sabiam dos riscos e morreriam felizmente pela causa. Mas eu não poderia deixar isso acontecer. Thank you.
O cartão de identificação. Ei, aqui. Tá tudo bem. Vou tirar vocês daqui. Tudo bem. Fiquem quietos e continuem andando. Nós devemos nossas vidas a você. Não atire. Eu estou com o Jacob. Ele nos disse para esperar por você, mas esses malditos nos encontraram primeiro. Você, Ozinho. Eu encontrei seus guerreiros. Eles estão vivos. Eu estou começando a acreditar que você não veio a este vale por acaso, Lara Croft. Você sabe que não temos muito a oferecer, mas espero que isto ajude.